Eu sou um surfista! Papai! Eu tô dando de prancha, galera! Olha que legal! Nem o Scorpion Gamer faz isso, papai! Caraca, ele é incrível nos mods, mas esse mod que eu criei é muito incrível! Papai, essa é uma criação da Gasta Gang! Parece que eu tô dirigindo aqueles negócios que puxam uma pipa e ela fica te puxando! Pessoal, a gente foi tentar fazer uma prancha e ficou essa bosta aqui, mas pelo menos ficou muito divertido, olha isso! Ficou muito legal, ainda mais eu fico se contorcendo! Papai, eu preciso tomar água! Papai, nunca pode ter sua prancha! Papai, você podia testar a minha pranchinha, né? Filho, não importa! Que ficou ruim, nem nada disso. O que importa é a gente se divertir, porque a gente é divertido por si só e não precisa disso. É verdade, por isso que eu vou bater palma. Yes! E eu fiquei sabendo que o Robson aqui, ele tem uma missão pra gente na nossa aventura de hoje, já que hoje nós nos tornamos surfistas. Ele disse que nós vamos ter que explorar o mar e tomar cuidado com os tubarões de Megalodon. Papai, peraí! Você tá acreditando num cara que tá bebendo cerveja? Papai, olha lá, hein? Eu acho que o Robson tá contando história de pescador. Aí, vem. Robson, você por acaso pesca? Não, eu não gosto de pescar. Eu sou muito ruim pescador. Peraí. Será que nós acreditamos nele ou não, bebê? Eu não sei. Eu tô meio confuso. Também. Então vai ter uma conversa com a minha cobra? Não! O meu filho é maluco! Toma. É melhor eu fugir antes que seja tarde! Não, vou papai. Pegar a minha prancha e surfar para o alto mar, onde tem tubarões malucos! Aonde eu estou? Onde você estiver, eu vou estar lá! Cheguei primeiro! Sai fora, filho! Volta com a sua prancha que eu vou te pegar, seu velho safado! Você não vai vir com a minha prancha! Peguei uma onda super hiper! Papai, olha! Sabia que eu conheço um surfista de verdade, papai? Eu também, o prateado. Olha, filho, tem tubarões aqui, filho. Ai, papai, cadê? A gente vai encontrar... olha a barbatana dele, papai. Ai, caraca. Eu duvido você pular lá. Você tá vendo as barbatanas desses tubarões? Aqui, ó. Eu tô vendo bem aqui, eu tô bem perto de uma. Meu papai foi pra longe, eu vou atrás dele, prancha simplesmente virou uma prancha invisível e eu estou voando por aqui! Over here! Agora eu vou chamar o papai! Filho, eu preciso de um resgate, filho! Papai. Eu tô de paraquedas! Paraquedas debaixo... Caramba, filho. Nunca isso nunca tinha chance de acontecer. Isso. Papai, a minha prancha sumiu também, graças a você. Agora a gente... Não, não. Não. Bom, já que você não me resgatou, eu... eu tentei roubar o seu jet ski, mas você estava... Jet ski? Agora já bugou tudo, filho. Nosso mod ficou uma porcaria. Agora eu estou conseguindo ver que é um jet ski, essa brincadeira. É, você tá vendo, mas eu não. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Eu tô segurando na minha prancha invisível! Papai, é que você não acreditou que isso é uma prancha, você tem que acreditar na sua cabeça. Tudo que a gente acredita é aquela história, uma mentira contada mil vezes pode se tornar uma verdade. Sério, papai? E se eu falar mil vezes que eu sou rico? É a lei da atração, né, filho? Você vai se tornar rico um dia. Ou pelo menos um pobre metido, que já é o primeiro passo. Papinho furado, hein, papai? E agora, como que a gente vai recuperar nossas pranchas? Temos que roubá-la do Duende Verde. Cara, eu não faço ideia. Um surfista que se preze precisa de uma prancha pra poder tirar onda, tá ligado? Deixa eu mostrar como que eu faço as coisas. Como que funciona a coisa aqui no Velho Oeste. Para com essa, Surfista que se preze, bro. É da paz e amor, moro, mano? Me dá esse carro pela ordem dos pique... Cuidado, filho.
Eu vim da Bahia, mano. Tá de boa. Eu sou um surfista, meu irmão. Eu sou um surfista, meu irmão. Faltou a gente fazer um dread, papai, pra parecer um surfista. É verdade, filho, mas... E agora que nós perdemos as nossas pranchas, o que é que a gente vai poder fazer para continuar a nossa prancha? Meia hora que eu tô falando que o Duende Verde tem prancha e você não quer pegar, não? Papai! Eu tô virando um surfista... Ai, filho! Para, papai! Surfistas fumam, filho! Paieiro não, papai! Verdade, isso faz muito mal pra saúde. Não recomendo ninguém no futuro fazer isso. O que esse carro tá fazendo ali? É o carro da Everest, filho! Tá mó bugado! Papai! Era o carro da Everest do Duende Verde. Filho, você faz esse tipo de coisa todos os dias e quando eu faço você fica bolado? Vai dar limitado. Papai, olha aí, tá escrito na placa. Pranchas aqui, ó. Aqui, pai. Ô, filho. Inês. Aqui é uma vende uma loja de incenso e embaixo um banhão de Canyon. Ai, ai, filhão. Ah, filhão, chegou. Nossa, você... Cheguei, papai. Ficou muito tempo fora do metaverso, hein? Papai, eu vim aqui pra lavar minhas roupas e você vem falar que eu tô fora do metaverso? A lavanderia Panache! Ah, isso aqui é uma lavanderia, que interessante. Fala, seu Zé. E aí, não, seu não, Zé? Lavanderia não lava carro, filho. Vamos comer um Subway aqui? Ah, papai, mas e as pranchas? Nós não podemos esquecer delas. É verdade, filho, as pranchas e os tubarões. Sim, e agora que lembrei do tubarão, papai? Pega o meu, entra no meu helicóptero. Cadê? Aqui. Ah, tá aí. E vamos lá pra praia pra gente explorar o mar. Filho, quantos minutos você tá se divertindo? 7. Ah, então tá bom. Papai, nós deveríamos fazer uma prancha voadora. Filho, vamos parar ali no pier. Porque ali é capaz de ter algum tubarão. Com certeza, papai. É bom. E a missão daquele pescador lá falou que era pra gente tentar achar. Eu acabei caindo aqui embaixo do meu pier. Cheguei, filho! Yeah, chegou aonde que eu não tô vendo? Aqui, papai, tem tubarão ali embaixo. Só a gente achar qual que é o que engoliu a prancha. Ah! Jesus. Não, papai, eu não vou ser um sacrifício vivo! Oxi. Filho, você tá em cima pra mim! Caiu! Ih, já era. Pessoal, Bebê Aranha já era. Se vocês querem um vídeo de eu pescando meu filho do mar de tubarões, vai deixando o seu joinha. Até a próxima e tchau, meus amiguinhos da vizinhança. Filho!